Olá, eu sou Milho. E Mini Milho. E hoje vamos ler as histórias de amor dos inscritos. Mas que não necessariamente atender as expectativas da pessoa, né? Verdade, vamos ao vídeo. Milho, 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 milho. E você já sabe que pra sua história poder aparecer aqui, você tem que fazer o quê? Comentar aqui embaixo um caso de um encontro que você foi e não deu certo, que você ficou sabendo. Fofoca! É. Ou até que deu certo no final, mas aconteceu alguma coisa estranha no decorrer do encontro. Comenta aqui embaixo, a gente pode ler no próximo vídeo do mesmo tema. E se a gente não ler, mesmo assim muita gente vai ler, vai deixar joinha, porque o povo adora ver o vídeo, ler nos comentários. Lembrando também que depois de ver esse vídeo aqui, você vai lá no Lar Freak Lar, ver o nosso canal com daily vlogs, com viagens. Recentemente fomos para o Egito, estamos postando os vídeos lá, vai lá acompanhar todo o nosso passeio, tem perrengue também acontecendo nessa viagem. Vamos agora para os comentários mais recentes, ó, esse aqui é o primeiro que a gente vai ler, ó, finalmente chegou a minha vez de compartilhar um date péssimo. Vocês vão ficar chocados com o final, vamos ler só o final? Não, quase 2 meses atrás eu conheci um menino no Tinder. Tinha que começar assim. Começamos a conversar e a gente tava com muita vontade de se conhecer, tava sendo muito recíproco. Finalmente consegui marcar de sair e fomos no shopping perto da casa dele. A gente se viu, se abraçou e logo quando entramos no shopping ele já pegou na minha mão. Não tava esperando, mas achei fofo. Até aí, ok. A gente ficou conversando do lado de fora do shopping e eu só pensando, tô afim de beijar esse menino. Ela querendo tascar o beijo e ele rolando. Aí a gente foi ver o filme do Besouro Azul no cinema, inclusive ainda não vi esse filme. Lá a gente deu o nosso primeiro beijo e encaixou de cara. O beijo foi bom, então, porque eu enquanto tá indo bem. Saindo do cinema, a gente foi até o carro dele e lá a gente conversou um pouco mais. Deu mais uns beijinhos e ele tava me chamando pra ir pra casa dele. Olha! Vai ver o Freak TV! É, mas eu não fui porque não poderia fazer aquilo. Então a gente ficou só na conversa e no beijo mesmo. E ele era muito fofo, muito divertido, bonito. Até então tava sendo o melhor date da minha vida. Olha que forte isso aqui. Tava sendo o melhor date da minha vida. Até que deu a hora de ir embora e a gente passou no shopping para pegar o refil da pipoca. E ele acabou comprando uns lanches para ele. E é aí que a coisa começa a ficar estranha. Será que ele comeu um monte? Será? Ele comprou 3 lanches e eu nem tava com fome, mas como ele me ofereceu, eu acabei dando uma mordida. Aí, ele tava comendo muito rápido, então já foi logo pro segundo lanche. Como assim? Ele comprou 3, deu um pedacinho, já foi rapidamente pro segundo lanche, ok. Nisso eu fiquei com vontade de mais uma mordida. O cara tá comendo com tanta vontade na sua frente, né, que você falou, nossa, deve estar muito gostoso esse lanche. Só que o lanche tava bem no final, sabe? Quase não tinha queijo, carne. Então, eu pensei em pegar um pedaço do outro lanche, que ainda tava guardado. Aí, quando eu peguei o lanche, ele falou sério. É sério, não é pra abrir. Eu não gosto que brinca com... Como assim, gente? O cara ficou bravo que você tocou no lanche, é isso? Só faltou o cara rosnar, fazer... Só faltou. Aí, eu falei, mas eu não tô brincando, eu vou comer. E aí ele falou, se você abrir, eu vou embora. Gente, o cara tava com tanta fome assim. E eu pensei, ele não vai embora, né? E abri. O menino levantou da cadeira e saiu andando. Eu jurava que ele tava brincando e ia voltar. E depois de 5 minutos, nada. Liguei pra ele e perguntei onde ele tava. E ele disse que tinha ido embora. Gente, quando eu desço a escada rolante, tá ele lá. Olhei pra ele bem sério e falei, não gostei da sua brincadeira, tá? Aí ele começou a falar sobre o lanche e tal. E eu percebi que em nenhum momento ele tava... O cara tava falando sério mesmo, ficou bravo mesmo que você pegou o lanche, é isso? Você nem comeu o lanche, você só pegou. Ele realmente não gostou de eu ter pego o lanche dele. Aí, ele explicou que o que ele queria era guardar o lanche pra comer em casa. Mesmo assim, não pode dar um pedaço do lanche, gente. Por que ele não falou isso antes? E detalhe, que enquanto ele não voltava, eu comi metade do lanche. Aí ele ficou mais bravo ainda quando viu só um teco. Quando eu disse isso, ele falou, pode pegar pra você então. Aí eu falei, eu não quero. Se você não quiser, joga fora. E ele realmente jogou. Oxe, no fim o lanche foi parar na lixeira. Nessa hora eu falei, nossa, você estragou tudo, mano. Ele resmungou uns negócios lá e falou, pode ir na frente. Nessa hora, eu só andei sem nem olhar pra trás e não parava de pensar, como assim? Do nada. Do nada. O encontro tava bom, deu uma reviravolta e terminou ruim. Olhei pra pipoca e pensei, quero comer isso não. Deve estar até amaldiçoado. Joguei no lixo e continuei andando. Peguei meu ônibus e fui pra casa chocada com a dupla personalidade do garoto e o tanto que ele era mimado e mão de vaca. Que esquisita essa pessoa, né? Do nada, o cara pira por causa de um lanche que ele ia comer em casa. Você pediu um teco do lanche. E o cara ficou bravo. Do nada.
Tem mais um aqui, ó. O milho falando pra não levar ninguém que você não conhece direito pra casa, né? Isso aqui é uma regra de existência da vida. E minha irmã levando um boy que ela conheceu na internet pra casa e namorando com ele sem nem saber nada da vida dele. E pra piorar, ele fica dando em cima de mim e... Contou a fofoca pela metade, agora eu quero saber o final. Qual que é o resto da história? Queremos saber essa história com detalhes agora. Oi, Milho, Mini Milho, Lani Gatinhos. Bom, pra falar do date, eu vou dar um contexto breve. Eu fui a Fernando de Noronha e trabalhei um pouco lá. Juntei um dinheiro pra quando chegasse na minha cidade poder comprar meu material e também usar pra ver Frozen 2, que na época estava no cinema. Guarde essa informação. Eu planejei no dia 30 de janeiro de 2020, mas nessa mesma época eu estava usando um app de pegação para homens gays e conheci um rapaz lindo, educado e romântico. Ele era mais másculo, o que me atrai em um homem, e eu todo apaixonado topei ir no cinema com ele. Ele queria ver Jumanji, acho que é assim que se escreve, e eu queria ver Frozen 2. Então acabei convencendo ele de ver o Frozen 2 e marcamos o dia. Chegando lá, milho do céu, ele era totalmente diferente das fotos. 90% das pessoas dos aplicativos são diferentes das fotos. Era menor que eu, sendo que nas conversas ele dizia que tinha 1,91 quanto tem de altura. E no perfil dele também tinha essa informação. E eu tenho quase 1,70. Peraí, ele falou que tinha 1,91. Você tem 1,70, ele era menor que você. Ele mentiu tipo 30 centímetros. 30 centímetros é uma grande diferença. Eu nem reconhecia ele, só reconheci porque ele chegou... A pessoa é tão diferente, né, que na hora que chega, você olha assim, quem é essa pessoa falando comigo? Quem é essa pessoa rindo pra mim? Você vai ver, é a pessoa que você tava preparado pra encontrar. E falou comigo, na hora de ver o filme, ele queria ficar fazendo carinho em mim. Eu fingi que não tava sentindo e consegui assistir o filme. No final, ele me pediu um beijo e eu dei, porque eu era mole e não conseguia dizer. Tem gente que é assim, não pode ser assim. Você não tá afim, não tem que beijar. Se fosse hoje, eu teria dito, não, deve ser. Enfim, eu fui pra casa e quando eu cheguei, bloqueei ele de tudo. Um tempo depois, desinstalei o aplicativo. Nossa, quem pagou o pato foi o aplicativo que perdeu o usuário. Mas né? Eles também têm culpa que eu podia fazer verificação de foto se é a pessoa mesmo. Pode ser. Vi pelo Insta que hoje ele é da igreja, tadinho. Às vezes ele tá feliz lá. Bom, foi isso. Até hoje ninguém sabe, só eu e umas amigas. Desejo a vocês tudo de bom. Muita saúde pra você, pra Lana e pros gatinhos. Também quero ser pai de gatos. Fique bem. Olha, você quer ser pai de gato? Dá trabalho, viu? Porque tem que pegar pelo menos dois pra um fazer companhia pro outro. Dá um trabalho, mas é fofinho. Pode pegar. Vou contar um dos tantos dates ruins que tive antes de casar. Será que o casamento também foi um date ruim? Nunca saberemos. Lá em 2011, conheci um carinha num grupo de amigos que ficou marcando em cima e eu resolvi dar uma chance. Na época, eu ainda tinha paciência pra religião. Isso é ótimo, não tenho paciência pra religião mais. Então ele me chamou pra ir a um culto em uma igreja grande na cidade onde eu queria ir, mas ainda não tinha ido. Me buscou em casa e quando achei que estaríamos apenas nós, tinha mais quatro garotas no carro. Ah, tudo bem que aqui não era um date, né? Que você chamar a pessoa pra igreja não é necessariamente um date, né? Pelo menos não é um date com a pessoa, é um date com uma entidade. Conclusão, ele estava chamando várias meninas pra sair, mas a intenção mesmo, olha, era levar pra igreja e nos converter. O cara usava a igreja de... Quer dizer, usava a igreja não, usava papinho, chaveco, pra converter gente. Aí, isso é tipo Rinodê. O cara fazia igreja no esquema de pirâmide. Basicamente, olha, o cara usava chaveco para, né, entre aspas, o bem. Porque entre aspas também? Porque não necessariamente a pessoa queria ir naquela igreja e tal, ela tá sendo enganada. Ao mesmo tempo que é uma coisa considerada boa se levar uma pessoa pra igreja, né? Pelo menos considerado por alguns, é uma coisa ruim, que você tá enganando a pessoa pra ir pra lá. Não pode também, né? Isso aí não é pecado? Ficou o culto todo tentando nos convencer de ir lá na frente aceitar Jesus. Gente, isso aqui tá enfiando goela abaixo. No fim, eu percebi pela conversa dele com outros membros que ele queria mesmo era ter um número X de meninas convertidas através da influência dele. Ele tinha que bater meta. Literalmente esquema de pirâmide. Ele queria bater meta de conversão, como se fosse uma competição. Absurdo? Ainda não acabou. Ouvi ainda que ele escolheria pra realmente começar uma fé, aquela que se empenhasse mais na conversão. Agora passou de pirâmide pra reality show. Hoje tô rindo, mas eu também tô rindo, mas na hora achei muito sem noção. Fugi dele por um bom tempo, ele ligava e eu não atendia, me seguiu algumas vezes e mandava o cara é enganador, né? E pra levar as pessoas pra igreja, stalker.
Isso. Gente, que pessoas loucas. Dizendo que estava... Ele ainda mandava SMS dizendo que estava me vendo. Isso aqui é meio You, né? Aquela série. Até que um dia foi lá em casa sem avisar. Eu atendi e disse que eu parei de atender as ligações dele porque eu não queria mesmo. Tá certo, falou a verdade, né? Ao contrário dele, que estava indo para a igreja. E só assim ele parou de me perseguir. Tentou me difamar naquele grupo de amigos, sem sucesso, porque os outros meninos me defenderam e pararam de andar com ele, tá vendo? A pessoa tá na igreja, mas não é porque ela tá na igreja que ela presta. Anos se passaram e soube por esses mesmos meninos que esse doido tinha levado uma coça que quase morreu dos parentes de uma mulher que ele tava perseguindo. Depois, nunca mais nem ouvi falar, nem vi. Graças a Deus. Beijo, que história. Olha, esse foi o date esquema de pirâmide. Achei que era encontro ali esquema de pirâmide. É. Oi, milho, mini milho, lana, fofo e gatinhos queridos. Meu date ruim foi, na verdade, descobri que são vários. Como assim? Você descobriu que são vários? Digamos que sempre tive experiências amorosas ruins quando mais nova. Muito disso é devido à minha baixa autoestima, que me fez dar bola para um macho escroto. Mas vamos a uma das histórias. Me mudei e fui estudar em uma escola nova no segundo ano do ensino médio, deve ser. Gente nova, vida nova, estava insegura de muita coisa. Como disse, tinha baixa autoestima. Comecei a conversar com o menino e gostei muito dele, mas não sabia demonstrar isso, até que devido a uma brincadeira, demos um beijo. Achei que ele estava na minha, e sempre que o encontrava, cumprimentava com um beijo, até que um dia ele deu um basta e disse que estava afim de outra. Bom, pelo menos foi sincero, né? Pelo menos não tinha enganado pra ir pra igreja. Fiquei mal, porém aceitei, até que um dia o melhor amigo dele me chamou em um canto da escola pra conversar e se declarou pra mim. Isso alguns dias depois do fora. Ok. Até aí a vida que anda, né? Achei aquilo estranho e com meu dependente emocional, mesmo nunca cogitado ficar com aquele menino, aceito. Como assim? Do nada, você nem sabe se quer ficar com o cara, você nem parou pra pensar, sei lá, uns dias, uma noite, pelo menos. Milho, foi horrível. Meus amigos me avisaram que ele era chato, insuportável e se achava super inteligente. Talvez se tivesse passado uma noite, já saberia disso. E ao decorrer do relacionamento, se é que eu posso chamar disso, eu fui percebendo que tudo que falavam era verdade. Ele não me beijava direito, era uma espécie de selinho de 2 minutos sem mexer a boca e não me soltava quando queria ser. Como é que é assim? Como é que é um beijo, um selinho de 2 minutos? Aí eu ficava 2 minutos assim, parado, que não é estátua? Parece que tá beijando a lesma. Credo. Quando íamos caminhar depois de uma aula pra casa, ele me segurava muito forte, não deixava eu andar. Como assim? Ele era... bruto pra te levar a isso? Além de mal, conversava comigo e quando o contrariava, parecia que eu era a pessoa mais burra do mundo ao pensar aquilo. Gente, por que você ficou mais de uma hora do lado dessa pessoa? Isso durou 1 mês, mais ou menos. Você ficou 1 mês com a pessoa assim, é isso? Ele quer gostar de sofrer, viu? É. Até que chegou uma menina na sala dele e ele me chamou outra vez no canto e falou que aquilo foi um erro e terminou comigo pra no outro dia tá com a menina nova. Olha essa história. Fiquei mal novamente. Passou alguns anos, já no início da Blacks Blacks, ele me chamou na rede social e voltamos a nos falar. Dei mais uma chance e me... Não, peraí. Você sabia que o cara era horrível. Você ficou um mês com ele. Passou alguns anos, você achou que ele tinha mudado, aí você nem parou pra... Vamos sair como amigos pra eu ver se você mudou, pelo menos? Pois ele me dava bolos toda vez que íamos sair. Olha aí, e eu todo arrumado e ele não atendia o telefone, tá vendo? Bebeu em uma festa na minha casa e deu vexame. Me deixava no vácuo pra ficar jogando com os amigos. E me tratava mal quando me esforçava pra fazer coisas que ele gostava. Mas dessa vez, eu não aguentei a idiotice dele. Xinguei ele de tudo o que era nome e bloqueei e mandei pra outro lugar. Hoje, graças a uma babaquice dele de pegar meu celular, eu tinha o Tinder baixado, mas não usava porque estava com ele. Começou a dar coração para todos que apareciam no app e hoje namora há 3 anos um cara super legal que me encontrou porque esse babaca fez isso. Olha essa história! O cara foi zoeira, acabou dando match com o cara que ela tá namorando? É exatamente isso. E, ó, esse plot twist eu nunca imaginaria. Esse aqui, olha, esse final eu nunca imaginaria. O cara foi zoar e aí deu certo. Tá vendo como você, quando você menos espera, a panela acha a sua tampa, tá? 3 anos namorando. Gente, olha, esse final foi surpreendente. E com essa a gente encerra esse vídeo. Muito bem, deixa o seu like, por favor. Assista outros vídeos do canal. Até o próximo vídeo. E tchau!